Bom, boa tarde a todos. Vamos dar início então ao primeiro webinar do ciclo Forcine em Casa, que vai ser feito durante todo o período de pandemia do Covid-19. A motivação do tema ser debatido hoje, ela nasceu de uma nota conjunta de algumas entidades brasileiras que divulgaram preocupação com a aceleração da adoção das TICs para processos educacionais. E enviaram a líderes parlamentares no Congresso Nacional do Brasil e à imprensa como um todo um posicionamento acerca do momento da pandemia do Covid-19 e do uso das ferramentas para ensino à distância, visto que o tema vem aparecendo em diferentes projetos de lei no país e ganhando espaço no debate público. Então, para ter conhecer, né, um pouquinho dessa nota conjunta, muito é preciso se fazer para que essas demandas das TICs para as aulas pela internet elas sejam razoáveis, né, em diferentes contextos e permitam ao menos uma formação complementar. A quarentena forçada pelo coronavírus, ela mantém em casa milhões de brasileiros, inclusive crianças, adolescentes e jovens, que tiveram suas atividades educacionais presenciais suspensas de acordo com as determinações governamentais e com recomendações da OMS, de forma a assegurar o distanciamento social. Nesse cenário, a internet ela se torna potencialmente o principal meio de acesso aos estudantes ao conhecimento, à informação e à cultura. E não é à toa que começaram a surgir no Congresso Nacional proposições legislativas que tratam do assunto, com variadas perspectivas, algumas delas bastante preocupantes, como a proposição de autorização da educação domiciliar. Que motivo pela qual é fundamental aprofundar as reflexões sobre o tema. A centralização das atividades na internet, incluindo a educação à distância, EAD, ela vem acompanhada de muitos problemas. Dentre eles, posso ressaltar no Brasil, a enorme desigualdade de acesso existente, nas diferentes famílias e, entre os diferentes estudantes. Para debater os desafios do ensino online de cinema audiovisual hoje, às 15 horas no horário do Brasil e 19 no horário de Lisboa, o webinar é realizado em parceria com a Federação Portuguesa das Escolas de Cinema e Audiovisual, a FECA. Vamos debater o impacto dessa pandemia do ensino, especialmente no ensino de cinema audiovisual. Como as escolas públicas e privadas portuguesas estão lidando com essa quarentena forçada pelo coronavírus e de que formas as atividades educativas e à distância deveriam estar disponíveis, bem como quais seriam as condições mínimas de trabalho para os docentes. Então, estão aqui conosco Felipe Valle, docente do Departamento de Cinema e Artes, da Universidade Lusófona. Manuel Costa e Silva, docente da Escola Superior Artística do Porto, vice-presidente da FECA e presidente da direção da CESAP, Cooperativa de Ensino Superior Artístico do Porto. Manuel José Damásio, presidente do GECT e membro da direção do SILECT. Vou pedir, como a gente tem brasileiros presentes, para que cada um dos convidados possa falar brevemente sobre cada uma dessas entidades, dessas siglas. E Francisco Merino, diretor de licenciatura em cinema da Universidade de Beira Interior. A gente prevê de 10 a 15 minutos de fala para cada orador e, ao final, abriremos para as perguntas dos presentes na sala virtual. Então, Felipe Valle, por favor, se puder começar.
Boa tarde. Antes de mais, obrigado pelo convite. É um prazer estar aqui e partilhar algumas experiências entre portugueses e o Brasil. Respondendo aqui ao teu primeiro desafio, apresentar brevemente a universidade que eu faço parte da Universidade Lusófona, que é uma universidade privada em Lisboa. É uma universidade relativamente grande, é uma das maiores privadas do país. E tem cursos em todas as áreas de ensino, quer dizer, do cinema à veterinária, ao direito, portanto é uma universidade assim grande. Eu faço parte do departamento de cinema, que na área específica do cinema tem oferta de licenciaturas e de mestrado. Temos um mestrado nacional e temos dois mestrados internacionais. No contexto da licenciatura, que eu acho que é o que vamos nos debruçar mais hoje aqui. Nós temos à volta de 200 alunos, ao longo de toda a licenciatura. O nosso curso é um ensino artístico, com uma componente teórica importante, com uma componente prática também muito importante e com uma grande incidência no desenvolvimento de projetos. E, portanto, nós temos um modelo de formação em que os alunos produzem, muito ao longo do ano. Vou trazer aqui um pouco o que foi a experiência da nossa escola com a situação da pandemia aqui em Portugal. E, portanto, vou dividir isto aqui mais ou menos. Eu acho que da experiência e da estratégia que a universidade tentou desenhar a pouco e pouco, porque há muita incerteza à volta de todo o processo, eu acho que podemos identificar cinco fases, sendo que estaremos agora talvez entre a fase 3 e a fase 4. Eu diria que a primeira fase é o momento em que decidimos encerrar as atividades presenciais. Nós encerramos as atividades presenciais a 9 de março. Foi um momento assim bem difícil para nós, escola, e eu acho que para os nossos alunos também. Nessa altura, a situação aqui em Portugal não era muito complicada ainda, em termos de pandemia, mas ao lado, em Espanha e em Itália, estava já muito grave e, portanto, havia uma grande incerteza para perceber como é que o nosso país seria afetado pela questão da pandemia. A interrupção foi assim repentina e eu acho que para os alunos foi particularmente difícil, porque eu acho que eles se sentiram um pouco com a vida suspensa, não é? Um pouco sem saber o que é que ia acontecer, quanto tempo é que ia durar, e então o que tentámos fazer depois de alguma perplexidade inicial foi, e isso levou 2 semanas a pôr de pé, foi muito rapidamente e com muitas reuniões internas dentro do departamento, começar a pensar que teríamos que mudar rapidamente para um modelo online. Porque não havia previsão de quando é que se poderia voltar à escola para ter novamente ensino presencial, e do nosso lado era clara a ideia, tínhamos que continuar, tínhamos que manter a atividade, tínhamos que poder continuar a trabalhar com os nossos alunos, tínhamos que os manter ativos, e então foram assim 2 semanas de grande reorganização, de reestruturação de programas, de perceber que cadeiras é que podiam funcionar online, que disciplinas é que teriam que ser adiadas para um momento em que pudéssemos voltar a ter aulas presenciais, o que fazer com a parte de produção, que é uma parte super importante da nossa formação. Nós este ano ainda contamos fazer, só na licenciatura, 6 curtas-metragens com os finalistas, 4 pilotos de série de televisão com o segundo ano, portanto. Teve que se tentar fazer um plano que fizesse face a estas questões todas. Acabámos por começar aulas online 2 semanas depois da interrupção. Portanto, conseguimos reorganizar tudo em 2 semanas. Os projetos foram nessa altura, os projetos práticos foram nessa altura adiados sem prazo, nessa fase. Foi montada uma estrutura para que os alunos pudessem continuar a desenvolver a componente conceptual dos trabalhos à distância, enquanto não existiam condições para se definir quando é que se podia produzir.
e muitas das disciplinas de incidência mais prática também tiveram apenas algumas aulas online e foi adiado o funcionamento dessas aulas para um período em que fosse possível voltar a ter aulas presenciais. Tudo o resto arrancou online. Da experiência do trabalho online, eu acho que o início foi muito bom para os alunos, porque permitiu-lhes quebrar aquela sensação de que a vida parou e estamos parados no momento em que não sabemos o que é que vai acontecer e quanto tempo é que vai durar. E, portanto, o arranque eu senti-o muito positivo, senti-o com muita energia dos alunos, muito contentes por estarem novamente de volta ao relacionamento com os professores, a voltar a trabalhar. E, portanto, nesse sentido, eu acho que nessa primeira fase foi positivo e permitiu-nos manter a atividade, permitiu que as coisas continuassem a funcionar, não de forma ideal, particularmente nestas áreas de trabalho, em que o contacto e a prática e o contacto com os equipamentos são coisas importantes, mas pelo menos permite manter a atividade e manter o funcionamento. Alguns pontos que, da minha experiência, eu acho que faz sentido partilhar. Eu acho que é uma grande diferença em trabalhar online com alunos e turmas com quem já existia um contacto presencial prévio. Portanto, eu posso dizer que, enquanto professor, as aulas que tenho online com turmas com quem já vinha a trabalhar do primeiro semestre ou de parte deste semestre funcionam muito melhor, porque há um conhecimento e uma proximidade entre nós que, apesar de estarmos no modelo online, consegue mesmo assim fazer com que as aulas tenham uma interatividade entre nós, professores e alunos, bastante boa e bastante funcional. Muito mais difícil com turmas em que a primeira aula que eu dei já foi no modelo online. Aí eu acho que sente-se muito mais o fator distância, eles têm muito mais as câmaras deles ligadas, participam menos na aula, portanto, notei, como ponto de partida, uma grande diferença nesse ponto. Um segundo ponto que eu acho que é importante expor é que se sente um bocadinho o desgaste, ou seja, o arranque das aulas online foram com muita energia, porque estava tudo muito contente de voltar a trabalhar. Os miúdos estavam fechados em casa, sem sair, confinados, há 2 semanas, e, portanto, o poder voltar a estar juntos, o poder voltar a partilhar conhecimento, colocou muita energia nessas primeiras aulas. Eu acho que, com o tempo, e eu já estou a dar aulas online desde meados do final de março, nota-se um bocadinho o desgaste e nota-se um pouco a perda de energia, neste relacionamento. E, portanto, como modelo, claramente não é um modelo ideal, é um modelo que responde a um problema circunstancial, mas que a longo prazo tem também, coloca também as suas questões. Eu acho que, da parte dos professores, pelo menos na minha experiência, é muito mais cansativo dar aulas online do que dar aulas presenciais. O desgaste para mim é muito maior, tenho que as preparar muito mais, e canso muito mais a falar com o computador do que quando estou numa sala de aula, ou quando estou num estúdio, ou quando estou num espaço e partilho esse espaço com os meus alunos. Em termos de métodos e plataformas que usamos na universidade, foi dada uma grande liberdade aos professores para tentarem adequar processos que fossem o mais equilibrados para as matérias que tinham que lecionar. Eu uso uma combinação de 3 plataformas. Eu uso o Moodle para combinar as aulas com os alunos, para dar enunciados, para passar exercícios, para ter comunicação fora do espaço da aula síncrona. Uso uma plataforma que nós temos em Portugal chamada Educast, que me permite carregar vídeos online que os alunos podem ver por streaming. E para as aulas síncronas uso o Zoom, que tem sido bastante eficaz e tem funcionado bastante bem, e que me permite, inclusive, trabalhar exemplos de filmes a partir da partilha de ecrã. Se eles, do lado deles, tiverem algum problema de ligação, o material que eu estou a mostrar na partilha de ecrã
está também disponível nessa plataforma streaming, portanto, eles têm uma forma alternativa de aceder a esses ficheiros. Agora, todo o tempo de preparação é muito maior. Eu gravo as minhas aulas todas e depois publico a gravação das aulas também via Moodle a partir dessa plataforma Educast e vai permitindo trabalhar. E, portanto, eu já sei aqui que já tive indicações da minha escola que vou ficar online até ao final do semestre. Portanto, será assim este ano. Em termos de universidade, para nós ficou claro que logo quanto possível seria importante voltarmos a ter algumas unidades curriculares a funcionar presencialmente, particularmente as mais práticas, e não quisemos em nenhum momento abdicar da possibilidade dos alunos produzirem os seus trabalhos, porque consideramos isso um fator estruturante da formação deles. E portanto, temos assim uma terceira fase, que é quando se começou a vislumbrar quando é que seria possível, a partir do Governo e da Direção-Geral de Saúde, haver uma autorização das faculdades voltarem a ter uma atividade presencial, começámos a trabalhar num plano de contingência que nos permitisse fazê-lo e fazê-lo em segurança. Pronto, isso envolveu também um enorme esforço da parte de toda a gente no departamento, não apenas professores, mas todo o corpo de trabalho da universidade. Tivemos que mudar tudo, tivemos que mudar horários para ter números mínimos de alunos em cada espaço, tivemos que mudar a distribuição dos computadores nos laboratórios para garantir distanciamento social entre eles, temos imensas medidas no contexto de um plano de contingência para regressar com condições de segurança. Eu sou responsável pela logística, pelo equipamento da escola, pelos laboratórios. Foi um enorme esforço para conseguir ter isto tudo de pé. Neste momento o nosso armazém já está aberto há uma semana, começou a semana passada, com imensas regras de segurança, todos os procedimentos foram alterados. Mas pronto, os alunos podem ir buscar o equipamento e podem trabalhar. E começámos esta segunda-feira o regresso às atividades presenciais. Portanto, voltámos às aulas esta segunda-feira. Até agora estão a correr bem, ainda com grupos reduzidos de alunos, sempre nunca mais do que 10, 12 num espaço, seja ele um estúdio ou um laboratório ou uma sala de aula, com várias aulas a decorrer no exterior. A faculdade também está relativamente menos ocupada do que no tempo normal e, portanto, dá-nos essa possibilidade de fazermos aulas no espaço exterior e particularmente as práticas. Eu hoje estive a ver uma aula de um colega meu de fotografia e eles estavam todos no pátio da escola com as máquinas fotográficas e com o equipamento todo e fizeram a aula aí. E, portanto, estamos neste momento nessa fase, que eu chamo a quarta fase, que é o de regresso à atividade presencial. As aulas vão ser estendidas, o semestre vai ser mais longo, portanto vamos estar a trabalhar até final de julho para compensar nesta componente prática o tempo que tivemos parados sem aulas presenciais. Estamos neste momento a trabalhar no sentido de pôr de pé as produções dos alunos, porque já temos um quadro que nos permite perceber quando é que isso vai ser possível. E então já temos datas de rodagem certas para todos os projetos principais que decidimos manter e que consideramos que são estruturantes para a formação dos alunos. E vamos começar a filmar os projetos de primeiro ano, que são pequeninos e menos exigentes e que nós mudámos o enunciado para eles ficarem muito sob controle. Não podem ter atores com mais de 25 anos, não podem filmar em espaços interiores. Portanto, há assim uma série de ajustes que foram feitos ao enunciado para tornar o processo mais seguro. Eles vão fazer 12 mini-filmes. Vão começar a 15 de junho e vão acabar a 20 de julho. Os projetos de segundo ano, que são projetos já de outra dimensão, projetos de pilotos para séries televisivas, vão ser feitos ao longo do mês de julho. E os projetos de
terceiro ano, que são seis curtas-metragens, quatro serão feitos em julho, um na primeira semana de agosto e um na primeira semana de setembro. Também para as filmagens foi preciso fazer todo um plano de contingência que está desenhado, portanto, todos estes planos estão documentados em documentos que a faculdade publicou e enviou aos alunos, planos de segurança do armazém, planos de segurança no espaço da universidade e um plano para que seja possível produzir, rodar em segurança, o que não é fácil com esta pandemia. Só esse documento é um PDF com umas quatro páginas a determinar como é que as equipas têm que organizar, todos os mecanismos de higiene e segurança, a questão das máscaras, dos desinfetantes, da relação com os atores, da maquiagem, da alimentação. Teve que ser tudo previsto, mas nesta fase está tudo em andamento, e portanto o objetivo é, passado esta fase pior, desejar que a pandemia, que o estado da pandemia não se agrave e que seja possível manter este trabalho e que o ano não seja perdido para os alunos. E com isto eu acho que termino a minha intervenção. Obrigada, Felipe. Super valiosa a tua fala. Já adianto que seria, não sei se isso é possível, mas se fosse possível o compartilhamento desse plano de contingência que você citou, para as escolas brasileiras, isso seria extremamente útil, né? Enfim, aqui a gente não chegou ainda no pico do número de mortos infectados, então, e esse pico ainda projeta-se que vai ser para meados de junho, final de junho, ou seja, a nossa retomada para as aulas presenciais muito provavelmente vai ser só no segundo semestre, e então nós não estamos ainda nessa etapa, né, de pensar nesses protocolos de retomada das aulas presenciais. Então, certamente, esses documentos que você falou vão ser bastante úteis, assim, se compartilhados, né? Mas te agradeço Julgo muito. sim, tenho que ter o ok da minha direção para a partilha desse documento, mas da minha parte eu acho que não há problema. Eles são feitos a partir, eu fiz o de rodagem, de segurança em rodagem e o do armazém de equipamento. São feitos com base em documentos que são públicos e que se podem consultar. Em Portugal há um da Portugal Film Commission e há um da Associação de Produtores Audiovisuais. Estão muito bem concebidos e, portanto, dão-nos algum. Eu depois consultei outros ingleses e alguns sul-americanos também. Portanto, no fundo, foi compilar a informação e adaptar a informação para o ensino. Mas não tenho problema Perfeito. nenhum em compartilhar esse material. Obrigada, Felipe. Vou passar então a palavra para o Manuel Costa e Silva. Então, olá a todos. Penso que a nossa experiência ao nível da ESAP, CESAP-ESAP, não difere muito da experiência que o Filipe nos apresentou agora. Eu começaria por falar um bocadinho também, na sequência do que a Alessandra pediu, da nossa instituição. Ela é uma instituição privada, é a CESAP, que é a Cooperativa de Ensino Superior Artístico do Porto, que tem uma escola de ensino artístico universitário, que é a Escola Superior Artística do Porto. Foi fundada em 1982, na sequência de uma dissidência que ocorreu ao nível da Faculdade de Belas Artes do Porto, uma vez que houve uma separação entre a arquitetura, que passou a ter uma faculdade própria, saiu de Belas Artes. Houve um conjunto de professores que não esteve de acordo com isso e, portanto, criou, digamos, uma nova escola que manteve essa filosofia clássica de ter os cursos artísticos, ter o ensino artístico todo integrado, digamos assim, mantendo a arquitetura. De forma que nós somos uma instituição, como disse, privada, cooperativa, de ensino exclusivamente artístico, tendo licenciaturas e mestrados em arquitetura, em cinema, em fotografia, em teatro, em design, em artes plásticas. E basicamente é essa a nossa, são essas as nossas áreas de formação. Como eu disse, licenciaturas, mestrados e pós-graduações. Sendo uma escola universitária, não temos, nem podemos ter, aliás, cursos de doutoramento,
porque da forma como o ensino em Portugal está estruturado, ele está estruturado em universidades, em institutos universitários e em escolas universitárias, para além dos politécnicos, como eu disse, sendo que só as universidades, os institutos universitários é que podem ter curso de doutoramento, as escolas universitárias só podem ter licenciaturas, mestrados e pós-graduações. Nós, nesta fase em que estamos a viver, estamos numa fase de transição de instalações, que estamos situados precisamente na zona histórica da cidade do Porto, que é a segunda cidade de Portugal, uma cidade situada ao norte do país. Estamos situados na zona histórica, em vários edifícios, e sobretudo que nos últimos anos, com um grande boom ao nível do turismo que existe em Portugal, começou a ser complicado para nós estarmos no centro histórico, e então decidimos passar para um outro local, dentro da cidade do Porto, mas saindo da zona histórica. Comprámos um novo edifício que estamos a transformar e iremos fazer essa transição em setembro de 2021. Iremos passar para novas instalações, construir uma nova escola de raiz, e nessa altura iremos passar de escola universitária para instituto universitário e, portanto, passando a ter também cursos de doutoramento. É esse o nosso projeto, evidentemente que isso está dependendo depois da aprovação da agência de acreditação e de avaliação, mas esperamos que isso aconteça. Relativamente àquilo que é a nossa experiência relativamente à questão da pandemia, basicamente aconteceu o mesmo connosco que aconteceu com o software, de uma forma geral com todas, portanto tivemos que suspender as atividades retomámos as aulas presenciais no dia 11 deste mês. Fomos todos de alguma forma apanhados de surpresa e, falo por nós, a instituição não estava minimamente preparada para uma situação como esta, que ninguém estaria, mas sobretudo não tínhamos qualquer tipo de experiência relativamente ao ensino à distância. Há instituições universitárias em Portugal que já há alguns anos têm uma longa tradição também de ensino à distância, coisa que não acontecia connosco, o que dificultou de alguma forma a adoção, digamos assim, de metodologias e de técnicas do ensino à distância. Depois, temos também a dificuldade acrescida de sendo uma instituição de ensino artístico, uma componente prática muito forte, isso se dificultar e objetivamente não só dificultar, como coartar, digamos assim, a possibilidade dos estudantes poderem exercer uma prática da artística durante este período de confinamento. Portanto, o que eu estou a dizer é que não é possível de tudo, numa situação de aquela que nos aconteceu, de confinamento, fornecer aos alunos aquela formação que ele deveria ter, no contexto das unidades curriculares que estão em funcionamento. Digamos que o desenho de cada curso, licenciatura, mestrado ou pós-graduação, obedece a um perfil de formação que os estudantes devem adquirir, que neste caso não foi plenamente conseguido em função disto que nos aconteceu, relativamente, evidentemente, a este semestre. Portanto, em primeiro lugar, os grandes prejudicados com isso tudo foram os estudantes, que vão ter uma formação que não é a formação adequada. Em termos de metodologia de trabalho, nós optamos por... Em primeiro lugar, fomos otimistas. Fomos otimistas no sentido em que considerámos que iria chegar um tempo em que seria possível voltar às aulas presenciais. E dentro dessa lógica de otimismo, organizámos as aulas, portanto, numa perspectiva online de ensino à distância, utilizando essencialmente duas plataformas, portanto, o Zoom e o Google Classroom, que foi, digamos assim, são as plataformas mais utilizadas para quase, direi, 100% dos docentes, quer da escola, dos vários cursos, quer especificamente na área do audiovisual, da licenciatura em cinema e audiovisual, do mestrado em realização de cinema e televisão e da pós-graduação que temos, que aliás não funciona aqui nas nossas instalações no Porto, funciona na Figueira da Foz, no âmbito de uma parceria que nós temos com a Câmara da Figueira da Foz,
em que temos uma pós-graduação a funcionar nessa cidade, que é uma cidade de cerca de 130 km da cidade do Porto. Portanto, as coisas, a nossa lógica de funcionamento foi esta. Iremos, mais tarde ou mais cedo, e nós, como disse, fomos otimistas, voltar às aulas presenciais, e para isso vamos seguir, vamos manter os objetivos que estavam estipulados inicialmente para cada uma das unidades curriculares. Das unidades curriculares que têm uma componente prática e prática laboratorial. As unidades curriculares eminentemente teóricas ou exclusivamente teóricas iriam, digamos que não teriam esse problema que acontece com as práticas, porque não obrigavam os estudantes a uma prática de produção e realização de objetos cinematográficos ou audiovisuais, como queremos, como quisermos, e portanto, aí, nessa perspectiva, foi mais fácil de gerir. No caso do curso de cinema, ele está estruturado, digamos assim, ao nível da formação em três componentes diferentes. Uma componente que eminentemente teórica de formação, digamos, mais abrangente, em que entram unidades curriculares como História de Arte, como Psicologia da Arte, como Sociologia da Arte, como Estética, que nós consideramos que são fundamentais na formação de um estudante, de um cineasta. Depois, outro grupo de unidades curriculares também teóricas, mas mais vocacionadas para o cinema, análise de filmes, teoria de cinema, estética de cinema, etc. Portanto, todas essas a funcionar de uma forma online. E depois, dentro das práticas, quando estivermos online, vamos trabalhar em todo o trabalho, em tudo com a pré-produção, a definição da ideia, a escolha da ideia, vamos para a storyline, para o argumento, para a planificação técnica, storyboard, etc. Portanto, tudo isso em aulas online, os alunos iam trabalhando, iam mostrando, íamos vendo, íamos partilhando através do ecrã, etc. De forma que, no final deste trabalho, cada grupo de estudantes tinha um dossiê de produção pronto. Quando houvesse a possibilidade de regressar às aulas presenciais, os estudantes terem acesso, evidentemente, ao equipamento e todas as questões ligadas à produção e poderem, enfim, desenvolver e realizar esses trabalhos. Que é exatamente isso na fase que estamos. Portanto, até 11 de maio, penso que foi de 9 também de março, quando interrompemos e começamos as aulas. Penso que começamos as aulas online a 13 de março, não estou em erro, mas posso estar errado, mas terá sido por aí, e voltámos às aulas presenciais a 11 de maio. Portanto, durante esse período, os grupos desenvolveram todo o trabalho da escrita do guião, da planificação técnica, como eu disse, do storyboard, e todo o trabalho de pré-produção, e agora que voltámos às aulas, eles estão a preparar-se para a produção. Alguns, inclusivamente, já estão em fase de rodagem dos projetos. Claro que para o fazermos, tivermos de fazer também um grande trabalho de preparação de aulas presenciais. Os estudantes só entram na sala de aula em grupos de máximo de 6 estudantes de cada vez, que estão com o professor para, enfim, definir o que é que há relativamente a esta fase de trabalho, que é mais prática, é mais de produção. Tivemos que tomar todas as medidas que são necessárias, comprámos máscaras para distribuir a todos os estudantes, a todos os alunos, ao nível de desinfetante, na transição de uma aula para outra aula, há sempre ali um intervalo que permite que as pessoas vão limpar as salas, desinfetar as salas, etc. Portanto, seguindo todas as condições de segurança que foram definidas pela Direção-Geral de Saúde, aplicando-as rigorosamente, pronto, e é assim que as coisas estão a funcionar. Não é? Temos duas semanas de experiência, ou melhor dizendo, uma semana e meia, uma vez que começámos no dia 11. Pessoalmente já tive duas aulas, portanto, uma na semana passada, outra nesta semana, e as coisas estão a ocorrer de acordo com o que foi planeado. Tivemos também que fazer um reajuste do calendário académico. Estava previsto que as aulas se concluíssem no dia 6 de junho e o calendário académico foi reajustado
e até 24 de julho, precisamente para permitir que todos os projetos pudessem ser realizados, pudessem ser filmados, pudessem ser editados, etc., e apresentados, como normalmente fazemos, numa sessão pública, em que são apresentados os diversos projetos realizados pelos estudantes. Portanto, basicamente, esta é a nossa experiência. Não sei se já ultrapassei muito o tempo ou não, mas basicamente esta é a nossa experiência. Mas gostaria também de dizer o seguinte, que é, às vezes, a questão do modo como a própria realidade pode influir em um conjunto de decisões que, por vezes, podem considerar-se, digamos assim, quase impossíveis de ser realizadas, e depois, em função da realidade, ter mesmo que as fazer, ter mesmo que as adotar. Fazer o quê? Na sequência que eu falei há pouco, da nossa mudança de instalações, da construção de uma nova escola e das alterações estruturais que a própria escola vai ter, passando de escola universitária para instituto universitário, passando a ter doutoramento, etc., uma das possibilidades que foram apresentadas no plano estratégico foi apresentado pela direção do qual eu sou presidente, que é a direção da cooperativa, que é quem é detentora da escola, em Assembleia Geral, uma das propostas foi a escola adotar o ensino à distância, ou, quer dizer, criar cursos específicos para o ensino à distância. Essa proposta foi chumbada em Assembleia Geral, porque se considerou um absurdo o ensino à distância, sobretudo na área artística, que não havia condições, não havia mínima hipótese de o fazer. E passado cerca de um mês e meio, entramos nesta situação de pandemia, adotámos o ensino à distância, e é curioso verificar que muita gente que defendeu que não era possível ensino nas áreas artísticas à distância, são docentes que hoje, quando se colocou a possibilidade de voltarmos às aulas presenciais, e essa situação em alguns docentes foi escutada, a opinião deles, muitos deles consideravam que preferiam continuar as aulas à distância e não aulas presenciais, porque consideravam que era perfeitamente possível à distância cumprirem o programa e os objetivos de cada unidade curricular que eles lecionavam. Estou-me a referir não apenas a docentes de unidades curriculares teóricas, mas também a algumas práticas. Muito obrigada, Manuel. Eu acho que essa resistência que você fala da tua escola, né, a adoção do modo EAD, também foi algo cultural aqui das nossas escolas no Brasil, né? De ter muita resistência em adotar, e agora com a necessidade, e eu acho que é bom ressaltar os pontos negativos e os positivos dessa experiência, né? Mas eu acho que isso é um desdobramento bastante interessante, né? Do que a gente está vivendo agora, que você está pontuando. Não vou passar agora para o Manuel. Alessandra, só um minuto. Eu queria dizer isto na apresentação e esqueci-me. Claro. E agora, porque estamos também, enfim, para um auditório que tem uma dimensão bastante alargada, eu estava a falar de um dos aspectos que tem a ver com o nosso trabalho e que eu era para falar e esqueci-me. Para além enfim, da formação que nós temos, nós organizámos também, desde 2004, um Festival Internacional de Escolas de Cinema, que se chama-se MIFEC, foi o primeiro criado em Portugal e, curiosamente, foi também, de alguma forma, influenciou festivais de cinema que se realizavam em Portugal e que, a partir da criação do MIFEC, começaram a criar também secções dentro do festival para filmes de cariz universitário, digamos assim. Então, fomos pioneiros a esse nível, fomos a primeira escola, aliás, fomos a primeira escola privada em Portugal com ensino artístico, fomos o primeiro curso de cinema privado, o primeiro curso de fotografia, enfim, de alguma forma fomos pioneiros a esse nível, mas este festival de cinema é um festival, como eu disse, foi criado em 2004 tem a particularidade de ser dirigido, obviamente, a estudantes e a professores, e é integralmente constituído por filmes enfim, todo mundo, digamos assim, e também das escolas portuguesas,
que foram produzidos exclusivamente no ambiente universitário. Numa primeira fase, este festival não tinha sequer cariz competitivo, era uma mostra de filmes. A ideia era juntar pessoas de vários países, pessoas, alunos, a refletir, verem o que é que se fazia um bocadinho em outros países. Depois entramos numa fase de competitiva, mas sempre sendo nós a convidar as instituições a apresentarem uma seleção de filmes, quer nacionais, quer internacionais. E há 2 anos para cá decidimos abrir um call internacional e, portanto, alargámos ainda mais o âmbito, digamos assim, dos participantes, aumentando o número de filmes, o número de escolas, participantes, etc. E, portanto, é apenas uma informação para quem quiser concorrer. O festival normalmente realiza no mês de maio, por razões óbvias não pode ser organizado este ano. Nós decidimos que, em princípio, iria ser organizado no mês de outubro deste ano, mas, evidentemente, que isso ainda está sujeito e dependente da evolução da pandemia, mas o nosso objetivo é que o festival se possa realizar em outubro e, portanto, não haver uma quebra, digamos assim, no festival. Portanto, fica a informação, quem quiser concorrer, apresentar filmes, basta ir ao site da ESAP que encontrará a informação. Perfeito. Obrigada, Manuel. Vamos passar para o Manuel José Damásio. Bem, muito boa tarde a todos. Então, à semelhança daquilo que foi pedido, de começar também um bocadinho por descrever aquilo que eu faço, eu não vou descrever a minha escola porque eu, no fundo, sou da mesma escola que o Filipe, que já falou anteriormente. Portanto, eu sou o diretor do Departamento de Cinema da Universidade de Lusófona em Lisboa e sou, simultaneamente, o presidente da secção europeia, que se chama GECT, da Associação Internacional de Escolas de Cinema, da SILECT, à qual também pertencem algumas escolas brasileiras. E mais do que estar a repetir o Filipe, que já explicou muito bem um bocadinho qual foi a nossa experiência, eu gostava de deixar um bocadinho aquilo que é neste momento a perspectiva da generalidade das escolas de cinema na Europa e aquilo que é uma reflexão que está em curso sobre, nomeadamente, o cenário a seguir. Nesse sentido, para todos os que estiverem interessados, a GECT irá promover em outubro um seminário virtual dedicado precisamente às lições da pandemia e àquilo que são cenários possíveis de futuro. E eu gostaria de centrar a minha intervenção nesses pontos, salientando, no entanto, só 2 pontos que o Filipe referiu na sua apresentação e que me parecem muito importantes, até porque eu acho que é uma realidade que tem relevância para a realidade brasileira. A primeira é, o Filipe referiu o caso do que ele chamou os mestrados internacionais que nós temos na Universidade Lusófona, que neste momento são 3. Temos um na área de cinema de ficção chamado Kino Eyes, um na área de documentário chamado Doc Nomads e um na área de animação chamado Reanima. Estes mestrados são mestrados que as universidades europeias promovem em consórcio, portanto todos estes mestrados são oferecidos em consórcios entre a Universidade de Lusófona e outras universidades europeias, desde a Universidade de Edimburgo, a Universidade de Tallinn na Estónia, a Leuven na Bélgica, e são mestrados que visam atrair para dentro da União Europeia alunos do exterior. Ora, ao longo dos últimos anos, uma percentagem esmagadora dos nossos candidatos são precisamente candidatos brasileiros. Portanto, por essa via, nós temos tido a felicidade de poder perceber um bocadinho qual é que é a percepção que existe no Brasil sobre aquilo que é o ensino do cinema na Europa, e eu acho que também podemos ter aqui um reverso da medalha, entre aspas, que é algumas das lições que nós já estamos a passar na realidade europeia ao enfrentar um contexto deste género, eu acho que poderão ter valor também para aquilo que é a realidade e o contexto brasileiro. O segundo ponto que eu gostava de salientar na nossa atividade tem a ver com o desenvolvimento daquilo que nós podemos apelidar de investigação artística ou a investigação num contexto artístico. E nesse sentido eu acho que toda e qualquer partilha de experiências é substancialmente importante, e neste contexto de confinamento uma das coisas que eu gostava de salientar é que tanto ou mais do que as atividades de ensino é a investigação artística que está a passar por um período complexo, porque neste momento está em curso um trabalho internacional muito, muito importante de revisão de um documento que se chama Manual Frascati, que é o documento que define, é um documento da OCDE,
que define aquilo que é a investigação em termos internacionais, e é o manual que é seguido por todas as agências de acreditação em todo o mundo. No Brasil começa-se também a falar da eventual criação de uma agência de acreditação que substituirá o MEC, por exemplo, naquilo que é a avaliação e acreditação dos cursos de bacharelato, e essa agência, tal como todas as outras que já existem num contexto internacional, nomeadamente em Portugal, utilizará esse manual Frascati. Ora, no âmbito da investigação artística, uma das coisas que tem sido discutida é o caráter de atividade no terreno que caracteriza esta investigação. Bem, e como disse o meu colega Manuel Costa e Silva, e muito bem, o grande problema com que estas instituições hoje se confrontam é como transportar para um ambiente TAD aquilo que é simultaneamente a sua maior vantagem competitiva. Eu acho que é muito interessante que, se calhar, uma universidade como Cambridge, que anunciou hoje que irá provavelmente manter o ensino à distância até ao verão de 2021, mas depois, se nós formos ler em detalhe o comunicado da Universidade de Cambridge, ela diz que o fará nas áreas que eles consideram de domínio teórico, e em todas as outras irá preconizar um ensino completamente tutorial, num modelo, aliás, muito comum em Inglaterra. E esse é, neste momento, o grande desafio destas escolas. É se uma adesão entusiástica ao EAD não é, simultaneamente, um atestado de obsolência. Porque eu recordo, e certamente essa realidade também existe no Brasil, existem online iniciativas muito, muito fortes e muito bem feitas, fazendo passar a publicidade, um exemplo como a No Film School, eu acho que é um exemplo disso mesmo, de iniciativas de fornecimento de informação, porque é isso que fundamentalmente são, no mesmo domínio em que as nossas instituições atuam. Portanto, eu acho que quando nós discutimos cenários de futuro, o que devemos estar a discutir até para tentarmos combater o tal desânimo que o Filipe referiu e muito bem, que normalmente acontece neste processo de ensino à distância após um entusiasmo inicial, uma das coisas que nós devemos estar a discutir é qual é que é o modelo de e-learning, ou seja, um modelo de ensino híbrido com uma componente tutorial presencial e uma componente de suporte online que estas escolas no ensino área do audiovisual conseguem e podem desenvolver. Eu acho que esse é o primeiro grande desafio. O segundo grande desafio é um desafio legal, e eu acho que é um desafio que é eventualmente muito parecido na realidade brasileira, com uma diferença substancial. No Brasil, há muito tempo que existem cursos nas mais variadas áreas acreditados na modalidade DAD. Em Portugal, à data em que a pandemia se iniciou, não existia um único ciclo de estudos acreditado na nossa área com a modalidade DAD. E no espaço europeu, a 27, portanto na União Europeia, só existe um ciclo de estudos. Eu penso que o Manuel Costa e Silva, se calhar, quando tiveram o debate lá na ESAP, não teriam este número, que é muito engraçado. Só há um ciclo de estudos acreditado, e é na Alemanha, para ensino à distância. E é um ciclo de estudos muito, muito particular, que trabalha um modelo próximo da residência artística, ou seja, é um falso ensino à distância, porque os alunos, o que têm à distância é as reuniões, são as reuniões com o tutor. Mas como o ciclo de estudos não tem mais nenhuma atividade a não ser reuniões com o tutor, eles acreditaram o ciclo de estudos com o ensino à distância. Portanto, nós temos aqui um desafio muito concreto, que é, se queremos ou não, e eu achei muita piada ao exemplo do Manuel Costa e Silva, porque se não houver enquadramento legal, daqui a alguns meses, todos nós teremos forçosamente de voltar ao presencial, porque senão os nossos ciclos de estudo não poderão continuar a funcionar, porque nós não estamos acreditados para ensino à distância. Portanto, esse é o segundo desafio, que é um desafio claramente legal e que não me parece que seja nada fácil de resolver, porque tal como Alessandro referiu no caso do Brasil, também na Europa há uma fortíssima resistência, nomeadamente nas agências de avaliação, a que, em alguns domínios científicos, se possa ministrar em 80% que seja um ciclo de estudos nestas áreas em ensino à distância. O terceiro desafio é, se o primeiro é complexo do ponto de vista conceptual, como é que ensinamos num modelo híbrido, o segundo é complexo do ponto de vista legal e político, como é que vamos lecionar à distância cursos que não estão acreditados para o efeito, o terceiro é muito complexo do ponto de vista financeiro e didático, que é a questão das tecnologias. É que nós o que fizemos agora, nesta transição para o ensino à distância em Portugal e, na generalidade, dos países europeus, foi utilizar tecnologia que já estava disponível,
já se falou no Zoom, que em Portugal tem uma versão que é o Colibri, já se falou no Moodle, tudo isso são plataformas, nós na Lusófona utilizamos também o edX, simultaneamente com outras que o Filipe referiu, como o Educast, tudo isso são tecnologias para ensino à distância que já estavam disponíveis. Mas se nós olharmos para o contexto específico do audiovisual e quisermos montar workflows à distância de produção, e eles existem, nós temos, por exemplo, no caso da Universidade de Lusófona, um projeto que está neste momento em avaliação na União Europeia para a criação de uma coisa que são as universidades europeias. A União Europeia tem vindo a desenvolver e a incentivar a criação de universidades europeias, que são universidades com campos espalhados pela Europa, mas que atuam numa única área do saber, onde o grau é conjunto. E nós temos um projeto desses em avaliação na União Europeia, onde montámos um dossiê com o custo de uma infraestrutura de produção partilhada entre Portugal, Bélgica, Finlândia, Estónia e Irlanda. E o custo é absurdo. É impossível qualquer instituição sustentar um modelo como, por exemplo, uma Miramax tem com as casas de pós-produção em Londres para a pós-produção em tempo real de um filme. É óbvio que existem soluções, nós na Lusófona estamos a testar o Frame, há várias soluções, aparentemente de muito baixo custo, mas é uma ilusão. Porque depois, quando se chega à componente de produção e ao armazenamento e à gestão em tempo real de ficheiros, por exemplo, DCP, nós estamos a falar de custos verdadeiramente astronómicos, mesmo que seja 4K. Portanto, eu acho que esse terceiro desafio, que é, se nós quisermos passar um workflow completamente à distância de produção, esse desafio representa para as escolas de cinema um pesadelo, porque tem custos financeiros tremendos. Qual é que é então aqui, e com isto concluiria, qual é que é aquilo que me parece ser o cenário de futuro mais plausível? Se nós assumirmos que desta crise resultará e inevitavelmente haverá uma alteração no perfil de produção, ou seja, menos profissionais viajarão internacionalmente para produzir, o que vai obrigar a implementar soluções de produção à distância em muito maior escala do que aconteceu até aqui, e há várias disponíveis no mercado, portanto estas soluções existem. E se admitirmos que as escolas de cinema vão ter de cada vez mais saber preparar profissionais que saibam trabalhar em ambientes à distância, eu acho que, para além da parte das regras que temos estado aqui a falar, é inevitável que as escolas de cinema tenham de adaptar os seus modelos de formação a este novo contexto, nomeadamente a este contexto da produção à distância. E nesse sentido, aquilo que me parece ser o modelo mais viável face aos custos que estão em causa, é nós separarmos, à semelhança do que começa a acontecer nos Estados Unidos, olharmos para a escola de cinema em três camadas, onde há uma camada de base que nós podemos apelidar de competências, e essa camada pode continuar a ser ministrada num ensino semipresencial à distância. Há uma segunda camada que nós podemos chamar de projeto, e essa só pode ser ministrada num ambiente presencial, e vamos ter regras para o fazer, que é aquilo que têm estado aqui os meus colegas a falar. Mas há uma terceira camada que nós podemos chamar de piloto, que é esta camada que envolve a ligação ao mercado de trabalho e as escolas conseguirem replicar um ambiente de produção real, e essa só será atingida por um núcleo muito, muito limitado de escolas. Portanto, ou haverá consórcios, ou nós muito rapidamente teremos, em termos internacionais, uma primeira liga com meia dúzia de escolas que conseguirão formar profissionais habilitados a trabalhar neste ambiente. Porquê? Por causa desta questão dos custos. Portanto, eu acho que em todos os países nós temos de procurar soluções que nos permitam implementar infraestruturas que, na minha opinião, devem ser partilhadas. Basta nós olharmos para os nossos colegas na computação. Nenhuma universidade hoje no mundo na área da computação lhe passa pela cabeça avançar com um projeto de supercomputação sozinha. Vão procurar parceiros. E eu pessoalmente acho que no espaço europeu as escolas de cinema hoje estão convencidas que esse é o caminho. Teremos de caminhar para soluções que sejam partilhadas, e esse é o último dos desafios. É como é que as escolas vão criar mecanismos de colaboração entre si para criarem essas infraestruturas que lhes permitam competir, continuar a desenvolver a sua missão num ambiente muito mais complexo. Perfeito, Manuel.
Muito obrigada pela intervenção. Eu acho que, com relação a essa complexidade dessa terceira camada que você citou, né, algumas escolas europeias mais dedicadas ao ensino de animação, talvez estejam mais à frente nesse sentido, porque já estavam habituadas a trabalhar colaborativamente no ambiente virtual, né? Hoje, coincidentemente, tive uma conversa com uma escola de Animation Workshop da Dinamarca, e como eles disseram que pouco impactou o fechamento da escola durante 2 meses para o andamento dos trabalhos de conclusão de curso, né? A não ser para a renderização final dos trabalhos que precisa efetivamente ser feita nas máquinas, né? No render farm da própria escola, ou seja, presencialmente. Mas isso é o final do processo. Mas é de fato algo muito importante de se considerar a partir de agora, né? Bem, bem interessante. Bom, estamos falando, caminhando agora para a fala final do Francisco Merino, para depois abrir para algumas questões que já estão sendo colocadas aqui pelo chat. Por favor, Francisco. Olá, boa tarde. Queria começar por agradecer o convite também e por saudar a audiência aqui e no YouTube. Vou tentar ser breve, precisamente para abrir esse espaço para discussão. Eu sou diretor do curso de licenciatura em cinema da Universidade da Beira Interior. Beira Interior fica no centro interior de Portugal, numa cidade relativamente pequena, que é Covilhã, e está integrado no curso de cinema, está integrado no departamento de artes, que integra também, ou inclui também, um curso de mestrado em cinema, vários cursos da área do design e um doutoramento também em media arts. Ou seja, estamos integrados numa faculdade de artes e letras também. No nosso caso, o curso de cinema acolhe também muitos brasileiros, muita gente do Brasil, como o Manuel Damasio falava a propósito da lusófona, e nós falávamos pouco antes de começarmos esta conversa. Também acolhemos muitos estudantes brasileiros, seja na licenciatura, seja no mestrado, e também, como estamos muito focados na investigação em artes, sobretudo na área do cinema, temos também ótimas ligações com universidades no Brasil, por isso conhecemos mais ou menos o contexto, não é? E neste caso, acho que o contexto é importante, ou seja, estas conversas acho que são bastante importantes na medida em que a primeira coisa, ao olharmos para este fenómeno, a primeira coisa que não podemos perder de vista é o contexto socioeconómico em que cada uma das nossas escolas opera, seja em Portugal, no Brasil, ou esse exemplo de uma escola na Dinamarca. E acaba por ser esse contexto que determina o nosso funcionamento e a maneira como nós vamos operar. Queria também, antes de entrar em mais pormenores sobre a questão os métodos que nós adotamos para resolver este problema, também realçar que isto não é bem um teste para o ensino à distância, na medida em que não é o culminar de um processo relativamente longo, não houve uma fase beta, não houve uma fase experimental, nós fomos obrigados a encarar de frente e de surpresa, de forma violenta, uma reconversão imediata, feita com 15 dias, como dizia o Filipe há pouco, para o ensino à distância, com programas curriculares que ainda não eram esses. Perante isso, acho que todos nós acabaremos por ter que fazer uma reavaliação profunda. Ou seja, nesta altura ainda não a estamos a fazer, estamos a fazer quase uma reavaliação. O Filipe falava há bocado na terceira fase, é isso que eu sinto também um bocado, é uma reavaliação no final do primeiro assalto, e veremos depois se não teremos que fazer mais reavaliações e reservo-me até essa reavaliação final para mais tarde. Ou seja, não houve propriamente aqui uma reconversão ou uma conversão, mas uma adaptação violenta e muito rápida e imposta por condições que nenhum de nós desejaria, não é? Ou seja, quando dizemos que alguma coisa correu bem, não é por comparação ao período homólogo no ano passado, mas correu bem na medida em que pensávamos que iria correr muito pior, não é? Pensávamos que seria trágico e não foi, não é? E nesse sentido é que, quando eu disser que alguma coisa correu bem, não quero que me interpretem mal, é porque correu bem nesse contexto, ou seja, comparativamente ao que nós esperávamos, não é? Ao que nós temíamos, pelo menos. No nosso caso, na Universidade da Beira Interior, nós fechámos as portas na segunda, dia 16, ou seja, para todos os efeitos, encerramos na sexta, a 13. Já algumas escolas tinham encerrado, por isso deu para, de alguma forma, estarmos já à espera. E essa semana, parecendo que não, foi importante para prepararmos os estudantes e os próprios professores, não é? O nosso objetivo, na altura, quando fomos confrontados com a situação e forçados a encontrar soluções rápidas,
foi encontrar aqui uma série de guidelines. A primeira delas todas era reduzir, ou melhor, minimizar ao máximo o impacto desta situação nos estudantes, no percurso académico deles e no plano de estudos, e até porque, como já falaram aqui, na questão da ansiedade. Na determinada altura foi notório nos estudantes essa ansiedade. E então, desde logo, o nosso primeiro objetivo foi qualquer solução que desenvolvêssemos aqui teria que ter esse objetivo antes de qualquer outro, minimizar o impacto nos estudantes. Segundo ponto foi tentar manter e assegurar a comunicação constante entre todos os agentes, seja entre estudantes e professores, entre os próprios grupos de trabalho dos estudantes, que é uma coisa que eu pelo menos tenho insistido muito com os meus alunos, e insisti durante o período mais pesado do confinamento, que fossem fazendo reuniões de grupo, e que acho que é uma lição, no nosso caso que estamos um pouco à frente de vocês, ou seja, já estamos umas semanas à frente, é manter a comunicação, parece-me ser o mais importante, e foi uma das coisas que nós quisemos fazer, e daí essa intenção de manter as aulas. Manter as aulas a funcionarem tinha online, tinha essa vantagem logo imediata. Segundo, era a necessidade de adaptar os critérios e as metodologias, que tornou-se logo evidente que não haveria outra alternativa, teria mesmo que se adaptar, porque, como dizíamos aqui há pouco, todos os critérios e todas as metodologias tinham sido desenhadas para um ensino presencial, e um mês antes, ou dois meses antes, ninguém conseguia antecipar o que veio a acontecer. E então, nesse sentido, pareceu-me uma guideline importante. E, por fim, alteração do calendário escolar. Julgo que todas as escolas alteraram o calendário. A minha universidade deixou logo clara essa hipótese nos primeiros documentos que produziu, a hipótese do semestre se prolongar, a avaliação ou mesmo o período letivo. Isso foi importante até para quem tinha que tomar aqui decisões em relação a que rumo é que as coisas tomariam e como é que alteraríamos os critérios de avaliação. No nosso caso, o curso de cinema é um curso geral, o que significa que começa com uma base muito abrangente, os alunos têm uma formação abrangente e essa formação vai fechando lentamente, e o objetivo é que no final, no último ano do curso, no nosso caso é o terceiro ano, que os alunos já estejam mais ou menos dirigidos para uma determinada área ou para outra e tenham um objetivo já claro ou mais preciso daquilo que pretendem fazer. Nesse sentido, nós normalmente, as unidades curriculares, a maior parte das unidades curriculares de laboratório tendem a estar no primeiro semestre e não no segundo, e no segundo tendem a estar as unidades curriculares de projeto. A única exceção ao primeiro ano, que tem mais unidades introdutórias de laboratório no segundo semestre, mas na maior parte dos casos nós temos cadeiras de projeto no segundo e no terceiro ano, são as duas no segundo semestre. E então, tínhamos três tipos de unidades curriculares e foi fácil distingui-las logo mais ou menos. Por um lado, as unidades curriculares teóricas, que são seminários, são cadeiras teórico-práticas em que a componente prática não vale mais de 50%, ou vale perto de 50% e que pode ser, ou teve que ser até em alguns casos, ou eliminada, ou reduzida, ou adaptada. Depois temos unidades curriculares de cariz claramente prático e laboratorial, e aí o problema é mais complexo, e como já foi aqui identificado, embora lá está, não seja algo heterogéneo, por exemplo, uma unidade curricular da base na pós-produção, sobretudo de imagem, conseguiu continuar a funcionar com alguma facilidade. Os laboratórios de fotografia tiveram imensas dificuldades e os laboratórios de som, por exemplo, no que toca à recolha de som, foram muito atingidos, naturalmente. E, por fim, há um tipo de unidade curricular, que são estas dos projetos, que obviamente levantam mais problemas e foi destas que tivemos aqui a falar até agora e julgo que é aquelas que preocupam mais todo o corpo docente e os alunos, sobretudo a unidade curricular final, que é de projeto final. Nós, no nosso caso, a nossa postura em relação a isto foi mais cautelosa. Eu há pouco falava das questões socioeconómicas e demográficas e no nosso caso há um fator determinante. Primeiro, nós temos muitos alunos, nós somos a única universidade pública de cinema, depois há universidades públicas, escolas públicas que lecionam cinema, mas no âmbito dos politécnicos, nós somos a única que é uma universidade, temos muitos alunos e temos um fator também, que é a cidade onde estamos instalados, é uma cidade muito pequena, o que significa que a maior parte dos estudantes vem de fora, e a maior parte, entenda-se, 90, 95% e às vezes 99% de estudantes, residem a 200 quilómetros, 300 quilómetros. Logo, a questão do regresso era muito preocupante para nós. E era muito preocupante, ela levantava uma série de outras questões que transcendiam a própria universidade
logo um deles seria, e aí o fenómeno será um pouco parecido com o que sucede no Brasil, não é? Em que teríamos estudantes todos em transportes públicos a circularem de um lado para o outro, que levantava muitos problemas que não eram claros até há duas semanas atrás, quando começámos a sair do confinamento, e que não são muito claros daqui a duas ou três semanas. Não é certo que daqui a duas ou três semanas não, toda a nossa conversa não seja diferente. E há uma certa incerteza aqui que convém manter. Nesse sentido, nós optámos por fazer o seguinte. Primeiro, identificámos logo alguns problemas. O primeiro, desde logo, que nos obrigou a suspender os projetos todos foi a questão do confinamento. Ou seja, não era legal, porque estávamos num estado de emergência, e depois não era legítimo, a determinada altura, pedir ou sequer autorizar ou não impedir que os alunos fizessem projetos. Ou seja, não fazia sentido nenhum que nós, como escola, tivéssemos uma atitude irresponsável a esse nível. Outro problema é o do acesso ao equipamento, que começa agora a ser mais facilitado na medida em que se começa a ficar a ideia que o vírus não resiste tanto tempo nas superfícies como inicialmente. No nosso caso, nós, normalmente, as unidades curriculares de projeto arrancavam a partir de março e fechariam só agora, estariam a concluir agora nesta altura, e há muita circulação de equipamento, muito equipamento, e pareceu-nos muito problemático fazê-lo em situações em que não era possível garantir que o equipamento não estava contaminado. Neste momento começa a haver indicações que esta questão não se coloca da mesma forma, mas ainda não está todo, é uma questão que ainda se levanta. Por fim, há dois fatores que nos obrigam a manter as reservas, que é a questão do distanciamento social, como o Filipe bem disse, ou seja, o conjunto de normas que foram aplicados ou que estão a ser aplicados às escolas são muito exigentes, até no meio profissional, no mercado profissional, elas são exigentes. No nosso caso, nas escolas, elas são mais exigentes ainda. Garantir que eles tenham as máscaras, aqui até as questões das distâncias de 2 metros, e depois as máscaras, o álcool, etc. Ou seja, há uma série de problemas que inevitavelmente surgem e são difíceis de resolver. Nesse sentido, nós optámos então por fazer uma coisa que mais escolas também em Portugal fizeram, que é o que nós chamamos uma espécie de plano B. Que é o quê? Ou seja, nós mantivemos o acompanhamento permanente a estas unidades curriculares de projeto. A partir de agora que o desconfinamento começa a ser mais flexível, vamos deixando que os alunos desenvolvam estes projetos de uma forma mais livre, ou seja, possam juntar-se em grupos, circular, mas não mantivemos os projetos que estavam desenhados com aquela pré-produção que estava definida, porque achámos que ela não era razoável neste momento. Achámos que ela não era razoável porquê? Achámos que em qualquer momento poderíamos ser interrompidos, ou seja, qualquer agravamento na situação poderia obrigar a uma interrupção súbita das atividades letivas e das filmagens. Tínhamos esta questão que é os alunos circularem muito pelo país, termos uma distribuição demográfica muito grande, e então não nos pareceu, nesta fase, muito saudável. E preferimos garantir a avaliação e, sobretudo, o acompanhamento aos alunos. E foi o que fizemos. Ou seja, projetos mais flexíveis, com outra lógica. É claro que não será para manter isto num curso inteiro, será um semestre de exceção, ou seja, numa outra lógica, numa lógica até mais new media, por exemplo, e retomar no próximo semestre o funcionamento regular. No caso dos projetos finais, porém, abrimos uma alternativa, que é como o período de avaliação foi estendido e existe a hipótese dos alunos submeterem projetos em setembro, nós antecipamos que os projetos comecem ou possam ser filmados, os que reúnem condições e os alunos assim o entendam, comecem a ser filmados no período do verão para serem submetidos em setembro. Porém, pareceu-nos importante reservar essa hipótese, sobretudo aos projetos finais, e não tanto à outra unidade curricular de projeto que temos com o segundo ano. Aí pareceu-nos que era preferível resolver e apontar já, fazer já um plano que garantidamente iria funcionar, mesmo num cenário negro do confinamento, do que propriamente arriscar. E por outro lado, também, a nossa opção é, e mesmo para as cadeiras práticas, é eventualmente no próximo ano letivo, e é claro que isto não pode ser feito para os finalistas, mas para o primeiro e para o segundo ano, aplicar compensações, identificando as lacunas e os problemas que tenham surgido em algumas unidades curriculares mais práticas, e repor isso, os professores já estão alerta para essa questão, e até estamos a investigar formas de o fazer, repor resolver essas lacunas, não é? Ultrapassar essas lacunas no próximo semestre em outras unidades curriculares. A unidade curricular de imagem é uma das que prevê a realização de aulas, um módulo prático,
a partir de junho, penso eu, do início de junho, mas regra geral, tirando o caso dos projetos, nós não acreditamos que os alunos vão estar envolvidos em filmagens profissionais este semestre. Não nos pareceu, lá está, a minha perspectiva aqui foi um pouco diferente e, como eu digo, ou seja, nós só conseguiremos fazer uma análise de tudo isto a posteriori. No meu entender, era difícil estar a conceber, numa situação de incerteza como julgo que vocês estão a viver agora no Brasil, é difícil fazer planos que podem ser mudados semana a semana e duas em duas semanas. E se tudo vos correr bem, vocês no Brasil daqui a um mês ou menos de um mês, estarão subitamente como nós aqui em Portugal, parece que não, já não aconteceu nada, ou já não se passa nada, ou já não temos problema nenhum. Agora, a questão é, obviamente, em termos de planeamento, torna-se necessário, sobretudo para garantir que os alunos não ficam presos num limbo sem avaliação, sem possibilidade de progredir os cursos, ou com aulas suspensas ad eternum, e isso nós nunca pretendemos. Ou seja, nós nunca interrompemos a modalidade online e mantivemos sempre o online a funcionar. E em relação a isso, concluindo também, precisamente para abrir para a discussão, em relação ao online, eu acho que tem oportunidades, ou seja, permitiu abrir aqui algumas oportunidades e identificar também bastantes fragilidades. Na prática, na minha universidade, ele foi amplamente praticado, ou seja, todos nós tivemos aulas online, recorrendo ao Zoom, no meu caso também ao Teams, e agora até nesta fase final até mais ao Teams, e ao Moodle também, que também é uma ferramenta muito utilizada. E aquela oportunidade que eu destaco é precisamente essa, é a possibilidade de experimentar novas ferramentas. A possibilidade aqui é porque todos nós temos vidas muito ocupadas como professores, entre a investigação, o trabalho profissional, se o fizermos, a lecionação, e muitas vezes não temos tempo de dedicar o tempo que deveríamos a estas ferramentas. Eu utilizo o Moodle há muito tempo, mas naveguei mais no Moodle, ou trabalhei ou pesquisei mais o Moodle neste último mês do que tinha feito em 2 anos ou 3. Nunca tinha utilizado o Teams, estou a utilizar o Teams agora. Isso acho que há professores, colegas meus que tinham uma relação menos fácil com a tecnologia e que foram ainda mais estimulados a fazê-lo agora nesta altura, e acho que esta é claramente uma oportunidade que vai ficar. Pegando também nessa questão das metodologias de ensino híbridas, também parece que iremos progredir nesse sentido, ou seja, aquilo que começámos a fazer, que é enviar material pedagógico para os alunos antes das aulas, ou enviar material pedagógico depois das aulas e reduzir o tempo das sessões de contacto, na medida em que João Queiroz Filipe dizia que a determinada altura está muito cansado a dar aula no Zoom, eu também fico esgotado, confesso, e não consigo dar uma aula de 2 horas ou 2 horas e tal no Zoom, acho que é humanamente impossível. E então parece-me a mim que há muito caminho a percorrer dentro destas metodologias híbridas. Em termos das fraquezas, acho que a principal é esta, julgo que o Manel e também a Costa e Silva falaram, que é a questão dos laboratórios. É muito problemático pôr laboratórios ou unidades clipais de projeto a funcionarem neste modelo. No ensino à distância, talvez até seja possível, mas ensino à distância com confinamento, que era o nosso caso, ou seja, em estado de emergência, não creio que seja. É muito, muito complexo e não sei se em algum momento funcionará ou terá custos inacreditáveis. Outra questão também tem a ver com isto, que é o apoio individualizado aos alunos. Ou seja, a determinada altura sentiu-se, e julgo que é curioso estar aqui a ouvir-vos a falar, eu também senti esta quebra, a determinada altura sente-se uma quebra, os alunos não conseguem já suportar mais o Zoom. Eu acho que há muita dificuldade em manter um apoio individualizado ao aluno, seja pela opção de desligar a câmara, seja pela parede gigante que está ali, que é uma ilusão que não a temos, mas temos uma parede ali, que bloqueia a chamada comunicação paralinguística, não é? A paralinguagem, a possibilidade de eu perceber que estou a dar seca, que a minha aula está a ser um tédio para os alunos, essa possibilidade desapareceu, não é? E então estamos quase... a aula torna-se muitas vezes ocorre o risco de se transformar num monólogo. E eu acho que não são produtivas. E isso afeta inclusive as unidades clicuais teóricas. Ou seja, há vantagens aqui, há oportunidades, e acho que há fraquezas que todos nós identificamos, mas acho que é ainda muito prematuro, e acho que no final disto tudo nós temos que parar para pensar e fazermos uma avaliação crítica de tudo o que se passou. E pronto, não quero consumir mais tempo para abrir hipótese ao diálogo. Tá. Obrigada, Francisco. Valiosos documentários. Eu acho que isso que você sugere, né, de retomada das... De repensar as unidades curriculares de forma a se adiantar para uma possível interrupção súbita, é algo que a gente também está vendo, que não só Portugal pode passar, mas França já está vivendo isso, né? Uma semana depois da reabertura das escolas, quase 30% já está
tá sendo fechada, né, por causa da disseminação fora de controle. Então, isso é uma coisa bastante importante que você acaba de falar. Mas eu queria passar agora a chamar a Tainá, que é a nossa colega da diretoria do Forcine, para vir para a conversa também. E a Tainá teve lendo os comentários que chegaram pelo chat e vai falar também de algumas perguntas. Vou colocar a Tainá aqui. Enquanto ela vai entrando, a gente pode conversar. São vários problemas foram elencados aqui ao longo das falas. Algumas questões sobre futuro, né, previsões de futuro. Será estudada a hipótese de manter um sistema de ensino B-learning? Como a experiência à distância vivida em época de isolamento pode reverberar mudanças para o futuro do ensino do audiovisual? E implicações da epidemia na dinâmica do set, né? Que isso, alguns protocolos, como o Felipe já adiantou, já foram colocados. Mas a Tainá chegou, ela vai poder adiantar para a gente mais sobre os comentários. Oi, gente. Muito prazer, mais uma vez gostaria de agradecer aos nossos colegas de Portugal. Meu nome é Tainá Xavier, eu faço parte da diretoria do Forcine, sou professora da Universidade Federal da Integração Latino-Americana. No momento faço doutorado no PPG Cine da Universidade Federal Fluminense. Eu estava aqui fazendo um esforço de síntese, mas eu queria dar uma passadinha bem rápida por alguns comentários e perguntas que foram feitos no momento em que cada convidado estava fazendo a sua fala, e no fim vou buscar sintetizar as questões aqui entre desafios e oportunidades, né, que tudo isso nos oferece. Então, Ana Coutinho, da FECA, durante a fala do Felipe Valle, estava comentando, né, que o Felipe falou da proximidade e interatividade entre professores e alunos, e ela pergunta como podemos antecipar os problemas, motivação, regras de estudos para o próximo semestre, especialmente para alunos do primeiro ano. É difícil assumir que todos os alunos tenham capacidade de manter um esquema regrado de estudo online. E aí ela pergunta, que passos se podem tomar para garantir uma democratização do ensino nessas condições? E pergunta se será estudada a hipótese de manter um sistema de ensino B-learning. A Leteia Celon, que é nossa colega aqui da diretoria do Forcine, vice-presidente do Forcine, professora da PUC do Rio Grande do Sul, comenta acreditar que haja uma pergunta recorrente, né? Como a experiência à distância, vivida em época de isolamento, pode reverberar mudanças para o futuro do ensino do audiovisual? O João Leocádio fez algumas perguntas específicas também para esse participante. Como foi a capacitação dos professores e a adaptação dos alunos no uso da plataforma Moodle e da plataforma Educas? Ele pergunta, né, essa plataforma já existente já fazia parte do projeto pedagógico do curso? E pergunta também o que fica disponível nessa plataforma. Durante a fala do professor Manuel Costa e Silva, a Ana Coutinho comenta, né, que o processo que ele narrava trazia mudança de mentalidades, né? Vamos ter que aprender a conviver com o vírus da melhor forma. A professora Luciana Rodrigues, da FAAP, ressalta a necessidade de uma experiência híbrida, virtual e presencial, né? Ressaltando que isso pode ser interessante nesse período de transição, porque, na verdade, não sabemos o futuro da pandemia, principalmente no terrível quadro que vivemos no Brasil. A professora Carla Rabelo, da Unipampa, pergunta quais são os obstáculos que foram colocados antes da implementação do EAD e minimizados ou superados depois. Como fica o trabalho docente, questões contratuais, questões de direitos laborais nesse contexto e as atividades práticas dos estudantes. Já durante a fala do professor André Frati, a gente teve a participação do professor João Guilherme Baroni, da PUC do Rio Grande do Sul, aqui do Brasil, falando que a experiência do fazer cinematográfico é baseada na atividade coletiva e presencial,
da qual emana uma pedagogia. Acho muito difícil que possa ser substituído por modos online. No momento, somente a produção de animação e games em redes pode seguir funcionando. Os protocolos sanitários alteram bastante a experiência do set de filmagem. Tamanho de produção, resultado estético de cada filme, tudo isso se altera. Ana Coutinho comenta que nos próximos desafios a FECA poderá ter um papel fundamental na acreditação dos cursos na área de audiovisual. A professora Letéia Selonck fala que é interessante imaginar as transformações que as produções audiovisuais vão sofrer e como tais alterações, como atendimento aos novos protocolos de segurança, chegarão a ser trabalhados em aula. Ela diz acreditar que isso vai nos encaminhar para novos formatos, até mesmo para os laboratórios de realização dos cursos. E, por fim, na fala do professor Francisco Merino, a Luciana Rodrigues comenta que nada será como antes no audiovisual e não só nas escolas. Diz que o que vê no mercado é uma ilusão de que tudo vai voltar ao que era antes, ao fim da pandemia, mas acredita que isso não acontecerá. Então, vamos ter que encarar o futuro, que não é ideal, e fazer com que essas transformações em todas as áreas do nosso exercício profissional se reflitam nas nossas práticas de ensino. A professora Carla Rabelo lembra que há diferenças importantes entre universidades públicas e privadas. E a professora Samantha Capdeville, da Universidade Federal do Ceará, também comenta que é fundamental considerar a situação socioeconômica dos alunos, no caso do Brasil, sobretudo as condições das universidades públicas. O professor André Frati Costa comenta que está sendo muito bacana ver os obstáculos que foram enfrentados em Portugal e as soluções todas exercitadas. Muito bom podermos ver isso com algumas semanas adiantadas em relação ao nosso contexto. E a professora Ana Coutinho também fala da capacidade de adaptação máxima que foi expressa aqui nessas falas, dando parabéns às escolas e ressaltando a necessidade de tirarmos proveito das tecnologias que temos disponíveis, né? Só lembrar também que a gente teve uma série de pedidos aqui, reforçando o pedido da professora Alessandra Meleiro de compartilhamento de protocolos. A gente recebeu pedido da FAAP, da Universidade Federal Fluminense, a UF, e da ECA USP, aqui, interesse nesses protocolos. O professor Leocádio faz também uma pergunta geral sobre inclusão, pergunta se todos têm acesso aos meios para ensino à distância, como resolveu carências de equipamentos e acesso à rede de internet em velocidade de qualidade para o ensino à distância. Passadas aqui as falas, que eu achava importante a gente trazer, né, as falas de cada um e tentar levar as participações para vocês, eu procurei sintetizar basicamente aqui os problemas, né, os desafios em tópicos que seriam a motivação dos estudantes, como implementar regras de estudos, o desafio em relação aos alunos que estão chegando, os alunos do primeiro ano, a proximidade e a possibilidade de interação entre professores e alunos. Muitos desses tópicos foram colocados, né? A questão das atividades práticas, a capacidade de manter um esquema regrado de estudo online, a acreditação dos cursos na modalidade à distância, híbrida ou presencial, né? Como fica essa questão legal que foi colocada aqui também, a questão do trabalho docente, contratos, direitos, a questão do modelo de formação adequado especificamente ao ensino de cinema e audiovisual, e a relação desse modelo com esses ambientes, né, de produção à distância no mercado e a questão dos custos disso que foi colocada, as necessidades de colaboração, e esse desafio dos diferentes contextos socioeconômicos que nos é muito caro aqui no Brasil, né? Como trabalhar com esses diferentes contextos. E as oportunidades e esse olhar para o futuro, né? Como pensar sistemas de ensino híbridos, be-learning, como aproveitar a experiência à distância vivida na época do isolamento, como mudanças e as reverberações que essa experiência vai gerar para o futuro do ensino e do audiovisual, e as implicações da pandemia na dinâmica do set e das realizações no âmbito da formação
em cinema e audiovisual. É muita coisa já foi falada, mas esse foi um esforço de síntese aqui de trazer a participação de quem está nos vendo. Aí, Alessandra, eu não sei como é que você pretende encaminhar. Eu não sei se vale a gente abrir mais uma rodada para dar conta dessas considerações ou de perguntas específicas que foram feitas. Eu acho que os participantes podiam ficar à vontade para responder o que lhe parecer conveniente, né? Podia deixar mais livre sobre com essas provocações que vieram. Francisco, você quer começar? Ou desculpa, Manuel, pode falar. Sim, eu ia intervir sobre algumas questões que foram levantadas, quer ao nível dos comentários que foram sendo feitos, e que a Tainá agora sintetizou, quer relativamente a intervenções de alguns de nós próprios que estamos aqui. Uma questão para nós foi, de facto, inicialmente bastante complicada, teve a ver com a questão da inclusão, ou seja, até que ponto é que os estudantes estavam preparados para passar de uma situação de ensino clássico presencial para um ensino à distância. E, portanto, as questões da capacidade de acesso às redes, de terem computadores com câmara e com som, são coisas que parecem, talvez para nós, excessivamente simples e que damos quase como adquirido, mas, de repente, eu tive essa experiência e gostaria de dizer que eu estou aqui na apresentação da ESAP CESAP, mas leciono quer nesta instituição, quer numa instituição pública, que é a Universidade de Trás-os-Montes de Touro, que tem, não tem nenhum curso de cinema, mas tem um curso de comunicação, e dentro da comunicação tem unidades curriculares de audiovisual. Portanto, com bastantes alunos envolvidos, e de repente a perceber-me que há muitos estudantes que não têm capacidade para estar online em aulas, ou porque não têm acesso à internet, por estarem, por exemplo, em situações ou locais bastante remotos em que o acesso do sinal é ainda muito fraco, e portanto que não permite aguentar uma situação em direto com sua imagem, quer inclusivamente situações de acesso a equipamento, ou simplesmente não terem computadores, ou terem computadores já de alguma maneira obsoleto, sem câmara, etc. E portanto isso foi uma questão que nós enfrentamos de uma forma geral, e eu sentia, e penso que de alguma maneira talvez os outros colegas tenham sentido isso também. A questão foi-se resolvendo com muita boa vontade também por parte das famílias dos estudantes que estavam nessa situação, que tiveram de resolver, correndo, comprando equipamento ou pedindo emprestado, etc., mas isso resolveu-se. Mas foi de facto uma situação que surgiu numa percentagem ainda relativamente elevada. Eu, quando digo elevada, estou a falar na ordem dos 10%, 10%, 15%, mas que já considero elevado em função, enfim, de uma realidade que nós, de alguma forma, consideramos que já, de alguma forma, natural. Quase toda a gente hoje em dia tem acesso às redes, tem computadores, tem a internet, etc. Afinal, não é bem assim. Dependendo das localizações geográficas e dependendo, evidentemente, também das possibilidades de cada família. E essa é uma situação concreta que eu enfrentei e eventualmente outros colegas enfrentaram, e que não sei como é que isso poderá surgir no Brasil. Mas, de facto, essa questão da inclusão é uma questão fundamental. Relativamente a uma intervenção, nomeadamente do Francisco e do Manuel, só duas achegas. No caso de Francisco, quer dizer, eu não sei como é que era Covilhã, mas aqui no Porto, quer dizer, não é bem assim. Ainda por cima, o Porto está no centro da pandemia, como sabemos, não é? Não é bem assim, não é tudo natural, não voltou tudo ao natural. Pá, as pessoas continuam com muito cuidado, toda a gente usa máscaras, saímos de confinamento, voltámos às aulas presenciais, mas com muito cuidado, e toda a gente continua, de facto, bastante receosa de que o nível de proteção que temos será suficiente ou não será, e receoso que possa surgir, de facto, um novo surto, talvez até mais sério do que aquilo que estamos a enfrentar. Portanto, as coisas não são assim. De facto, as pessoas ainda continuam com muitas reservas, muito medo e a ter muitos cuidados. Relativamente à intervenção do Manuel da Masa, que eu
achei fantástica, gostei muito. Só dizer que, pronto, a classificação da divisão das escolas de cinema e da possibilidade de enfim, serem mais ou menos competitivas, isso é, obviamente é uma realidade, é hoje, foi no passado e será lá no futuro. As universidades, as escolas de cinema não estão equipadas todas da mesma maneira, não têm as mesmas possibilidades, mas não podemos esquecer de uma coisa, que o cinema e o audiovisual é uma forma de expressão artística, é uma linguagem, é técnicas específicas, não é os suportes nem os processos de armazenamento, isso é outra coisa. E acho que as escolas não devem... eu entendo isso dessa maneira, não podem colocar-se, digamos assim, ao nível da indústria. A indústria é uma coisa, a formação é outra, completamente distinta. E obviamente, depois há um processo que os estudantes terão que passar, de transição da formação para depois a atividade profissional. Para isso também servem os estágios, que muitos cursos têm e permitem que os estudantes, na última fase da sua formação, possam fazer já estágios, estão já a trabalhar, o que lhes permite, enfim, adequarem-se a tipos de equipamentos que a instituição onde estudaram não oferece, não tem. Mas isso, na minha perspectiva, isso é a parte mais fácil, não é? É uma questão de adaptação, de perceber quais são os equipamentos, como é que se adapta a eles e aprender a trabalhar com eles. Uma coisa que não há nenhuma forma de, ao nível dos suportes, das tecnologias, etc., que resolva, que é, de facto, o nível de formação e a capacidade de expressão artística que qualquer um tem e que, a esse nível, as universidades têm um papel muito importante na depuração e digamos assim, na ajudar a que essa capacidade latente que os estudantes tiveram e que os levaram a inscrever-se na escola e a querer fazer cinema, ou audiovisual, ou portanto, televisão, o papel da escola é depurar, digamos assim, essa capacidade para que eles, quando cheguem ao mercado de trabalho, possam, de facto, expressar-se de forma diferenciada e criar obras de arte, que é aquilo que todos nós pretendemos ao nível da formação, quer do cinema, quer da televisão. E por agora era isso que me tinha a dizer. Vou então retomar. Só primeiro aqui esclarecer o Costa e Silva. Eu não estava... ou seja, aqui a questão é, sente-se que já há toda uma leveza, ou seja, estamos mais descontraídos do que estávamos há, todos nós, acho eu, há duas ou três semanas atrás, e acho que já se sente, não é? Pelo menos, eu no meu caso, agora estou em Lisboa e sinto isso um bocado, até na rua, já se sente isso. Em relação a essa questão da coesão e sobretudo da universalidade, para uma universidade pública isso é determinante. De qualquer forma, eu fiquei surpreendido porque eu pensei que fosse muito pior, ou seja, quando passámos para online eu esperava receber muitas queixas diretamente de alunos que não tinham acesso à internet e na realidade não, ou seja, o nosso maior problema foi uma coisa que o Costa e Silva falou aqui também, que é a ligação deficiente à internet, sobretudo gente que mora em regiões ainda sem fibra ótica e com mais problemas de acesso. Porém, a maior parte dos alunos, ou quase todos os alunos, conseguiam ligar-se à internet e manter. Se isso não fosse possível, aí, no nosso caso, pelo menos as universidades públicas teriam claramente um problema e teríamos que dar prioridade a esse problema, ou seja, teríamos que o resolver de alguma forma, porque não poderíamos ter alguns alunos a progredir e a avançar com formação online ou com ensino online e outros ficando fora. Mas felizmente, e aqui digo mesmo felizmente porque não pensei que isso fosse acontecer, felizmente isso não aconteceu, ou seja, 100% dos alunos tinham pelo menos acesso a um dispositivo eletrónico com ligação à net, nem sempre nas melhores condições, e o que muitas vezes acontecia era os alunos no Zoom que não conseguiam por qualquer motivo, escreviam na caixa de texto do Zoom alguma coisa, no bate-papo, e eu ia mantendo a conversa com eles também, ou seja, íamos encontrando as alternativas, e num ou noutro caso com net pior, cheguei depois a reunir por Skype, que era mais fácil o processo. Agora, como é óbvio, teria que haver ligação à internet, senão seria muito possível manter este sistema do ensino online e de garantir o acesso universal e equilibrado, não é? Comum a todos os alunos, e sem estar a criar aqui um distanciamento no tratamento aos vários alunos. Posso entrar? Claro, Filipe.
Sobre aqui a questão da inclusão, dizer que na escola nós chegámos ao ponto de ceder equipamento aos alunos. Portanto, a escola cedeu mesmo computadores a alguns alunos que tinham mais dificuldades. Nesta área, às vezes a questão não é tanto eles terem um computador ou terem um equipamento eletrónico que lhes permita aceder às aulas. Isso é mais ou menos pacífico, nem que seja pelo telefone. No contexto, pelo menos aqui de Lisboa, não há grandes problemas desse nível. O problema é que muitas vezes o trabalho que eles têm que desenvolver, principalmente em cadeiras que tenham um caráter mais laboratorial, obriga a não ter um computador qualquer, obriga a ter um computador que seja minimamente capaz depois de correr os programas e de processar o trabalho que tem que ser feito. E aí o problema da inclusão torna-se mais sério. E o problema deles não poderem ir à escola onde têm esses espaços laboratoriais para trabalhar torna-se mais sério. Sobre uma pergunta que ficou no ar há pouco, sobre se as ferramentas que nós estávamos a usar já existiam na escola ou não, o Moodle, sim, mas já é usado na universidade há muito tempo, e o Educasse também. Eu confesso que nunca o tinha usado antes, mas passei a usá-lo agora, e o Zoom também nunca o tinha usado, e passei a usá-lo agora. E esse não faz parte do sistema da universidade, mas passou a ser usado de forma muito intensa. Eu não vou pronunciar-me sobre o futuro da educação no cinema. Eu concordo ali com, acho que foi o Francisco que disse, que eu acho que ainda é cedo, acho que há coisas que eventualmente vão mudar, e acho que a relação com a tecnologia e com a ligação online provavelmente vai introduzir mudanças. Mas eu acho que é cedo ainda para estar. Acho que é preciso deixar passar mais tempo e voltar, se calhar, a uma situação de normalidade para perceber, de facto, qual o impacto a nível mais profundo na alteração que possa introduzir nos métodos de ensino. Dois pontos muito rápidos. Dizer que para manter a motivação dos alunos é a ideia de que vamos filmar ainda, e isso foi muito importante para eles se manterem vivos e agarrados ao ensino e à relação com os professores, e portanto esse foi um ponto importante. Isso permite-me dizer que eu pelo menos não imagino a minha escola a funcionar, não sei se o Manuel concorda comigo ou não, a funcionar completamente online. Eu acho que o lado do contacto pessoal nesta área artística é fundamental. E, portanto, digamos que estamos a atravessar uma fase difícil, e o online é essencial para podermos atravessar sem que o tempo seja perdido e podendo aproveitar esse tempo o melhor possível. Mas, por exemplo, para o ano, eu julgo que a estratégia da escola passa por não podermos começar o primeiro ano só à distância. Vejo isso como problemático e difícil. O último ponto que eu gostava de comentar em relação às perguntas tem a ver com a dinâmica do CET, que obviamente será uma dinâmica diferente. Eu não sei até que ponto é que terá influência nas questões estéticas, isso eu acho que tem em cima de tudo influência nas questões de produção. E portanto a produção vai ser mais lenta, no sentido em que todos os cuidados e todos os protocolos que têm que ser postos em prática vão tornar o processo de rodagem mais lento. Nós, inclusive, demos mais dias de rodagem a cada um dos projetos da escola, porque esse quadro ficou claro imediatamente. Quer dizer, pelo menos. Por outro lado, aí sim eu vejo onde, provavelmente, mesmo até a nível escolar, onde vão aparecer mudanças tecnológicas ou de adoção de tecnologias que muitas delas já eram usadas no mercado e menos em escolas, que eu acho que este processo vai acelerar muito rapidamente. Às vezes são coisas pequenas, mas que num CET podem fazer uma grande diferença. Portanto, coisas como focos remotos, focos puller por remotos, comunicação de sinal de vídeo por wireless para diferentes monitores que permitam ter a equipa mais separada, separar a equipa de imagem da equipa de som, da equipa de realização, para não ter aqueles ajuntamentos à volta dos monitores que quem já teve em CET sabe como é que são. Sistemas wireless para microfones, portanto, todo esse tipo de equipamento mais mesmo de trabalho que tem a ver com a produção em set, aí eu estou convencido
que esta situação pandémica vai levar à adoção muito rápida de uma série de tecnologias neste sentido. Gostava só de deixar uma pequena nota por causa da questão das oportunidades e que tem a ver com as dinâmicas de produção, mas também com os perfis de formação nas diferentes escolas, que é um lado interessante e que eu acho que pode ser um aspecto muito positivo a sair de todo este processo, que tem a ver com a emergência de um perfil profissional associado às componentes de segurança e higiene em contexto de produção, que curiosamente surge num momento onde, em termos internacionais, começava a haver um movimento muito, muito interessante de alerta e de combate àquilo que é caráter muito nocivo de muitas das produções cinematográficas do ponto de vista cinematográfico. Começava a aparecer, nomeadamente no espaço europeu, começavam a surgir em muitas escolas iniciativas de criando ou tentando promover o que se chama uma produção sustentável. Eu penso que esta questão da pandemia e alguns dos exemplos que o Filipe deu ao nível do equipamento apontam já nessa situação, vai forçar quer a indústria, quer as escolas, e eu acho que aí as escolas podem ter um papel pioneiro a promover metodologias de produção muito mais sustentáveis do que aquelas com que nós normalmente estamos habituados a trabalhar. E, inevitavelmente, isso, a médio e longo prazo, irá também ter consequências ao nível daquilo que é a produção industrial. Portanto, a emergência de novos perfis profissionais pode ser uma coisa interessante. Nós, no nosso caso particular, tivemos já um efeito real disto, é que acabámos por decidir, porque nos pareceu que era uma função que exigiria alguma maturidade e algum distanciamento do processo criativo, acabámos por criar este perfil do responsável de higiene e segurança em produção e contratámos temporariamente para esse perfil nas produções que temos em curso antigos alunos que estavam no mercado a trabalhar com uma fonte de realização, fundamentalmente, e que neste contexto, nomeadamente na publicidade, onde parou de toda a produção em Portugal, acabámos por criar aqui uma oportunidade de emprego temporário para pessoas que estavam no mercado e que tinham ficado temporariamente desempregadas, mas penso que é uma oportunidade que aponta para, também para algo que a curto, médio prazo poderá ter algum impacto, que é esta ideia de uma produção mais sustentável. Muito obrigada, Manuel. Muito obrigada, Francisco, Manuel Costa, Felipe. Queria de verdade agradecer, a gente está chegando aqui perto, né, do teto da nossa live, agradecer de verdade a FECA pela parceria, por estar contribuindo, né, com essas experiências portuguesas, agradecer a Maria Dora Mourão, quem fez essa ponte, quem nos apresentou, né, que está rendendo já várias ações, o curso de produção executiva do Rodrigo Teixeira aqui no Brasil, que teve a participação de muitos docentes e discentes portugueses, o curso da Ana Mlaer de roteiro e de direção também, todos online, né? E de fato uma parceria incrível que a gente está iniciando. Queria agradecer também a contribuição de quem participou do debate de forma virtual, dizer que a gente está apenas começando essa primeira live de uma série, né? Infelizmente que a gente ainda está no meio dessa pandemia, então a próxima conversa vai ser sobre a experiência brasileira, em que a gente pretende de fato aprofundar a discussão sobre a desigualdade e o acesso. Trazendo alguns números para os colegas portugueses, no Brasil, 96% dos domicílios tem aparelho de TV, 93% da população conta com celular e 79% tem acesso à internet. Porém, esse acesso não é de tráfego de dados, de alto tráfego de dados, né? Então, apesar do acesso aos meios, o acesso à rede ainda é um empecilho. Então, a gente pretende debater mais detidamente isso na próxima live, que já está marcada para o dia 6 de junho. Então, muito obrigada. Obrigado. Vamos em contato. Obrigado, também dizer para quem nos ouve que os documentos que foram conversados aqui, que vierem a ser compartilhados, vão ser colocados na lista do Forcine, tá? E também a gente divide com a FECA, com certeza. Okay. Obrigada a todos. Muito obrigado. Obrigado. Muito obrigado. Obrigado.